Posso te porra. Levanta, filha da puta. Não vai dar, não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra? Um, dois, três, vai, filhão! Morri! Eu caí! Olha o pau quebrando, vai! Eita porra! Eita porra! E morreu. Eu vou me matar! Agora fodeu, filha da puta! Cacete da buceta do caralho! Ô, buceta cabeluda! Ô, fodeu tudo! Fodeu, puta que pariu! Ai, puta buceta, mano! Puta que pariu! Fodeu! Fui! Acelera, Jesus, Nossa Senhora, Nossa Senhora Aparecida, vai, acelera, Nossa Senhora Aparecida, Jesus Nazaré, Jesus Ave Maria cheia de graça, Nossa Senhora. Do it! Just do it! I don't go! Buceta! Bora! Puta que pariu, passei! Porra, caralho, passei!